prazer conhecer vocês. Eu sou novato aqui no newsletter da Share Binah, e a quem me conhece, bom te ver, e quem não me conhece, é um prazer. Sfirat HaOmer e a Copa do Mundo. Qual é a relação Sfirat HaOmer e a Copa do Mundo? Talvez são duas contagens. Em que Copa do Mundo estamos? Em que dia de Sfirat HaOmer nós estamos? Bom, vamos falar do Sfirat HaOmer. Sfirat HaOmer, a gente lembra a contagem que se fazia da saída de Mitzrayim até Shavuot, até Kabbalat HaTorah. Na verdade, Sfirat HaOmer é uma mitzvah de contar os dias a partir do momento que Am Yisrael entrou em Eretz Israel e tinha uma oferenda que se chamava Oferenda do Omer, e Hashem ele pede então para Am Yisrael começar a contar, a partir daquele momento, 49 dias, até que o 50º dia seria Shavuot. E qual é a relação disso com Yetziat Mitzrayim e Shavuot? Yetziat Mitzrayim, a gente estava no pior grau de impureza possível para um ser humano, não, para um Yehudi. A gente estava misturado com a impureza de Mitzrayim, que era a encarnação da pura materialidade, pura materialidade. Tudo na vida deles era só materialismo, materialismo, materialismo. Até a morte deles é uma morte materialista. É uma morte onde a gente vai visitar os túmulos do Egito Antigo e o que que se encontrava lá. Aqueles que encontraram os túmulos encontraram ouros e ouro e joias e pedras preciosas e máscaras de ouro e diamantes e tudo isso. Quer dizer, para eles o conceito de espiritualidade, o conceito de uma vida espiritual após a morte simplesmente não existia. E o faraó, o que que ele queria fazer? Ele queria influenciar os judeus com essa materialidade toda. Então, o que que ele fez? Ele escravizou a mistério para que eles não tivessem nem dúvida de que eles não teriam tempo de pensar na filosofia da espiritualidade. E ele conseguiu, até que Am Yisrael, depois de tantos anos de escravidão, ele mergulhou nessa materialidade toda, até atingir o grau 49 de impureza. E se mais um grau ele chegasse, o grau 50, nesse caso, acabou Am Yisrael, porque ele não teria mais volta, nem razão de existência, e consequentemente acabaria o mundo, que não teria mais nenhum objetivo. Por isso, meus amigos, minhas amigas, era preciso passar 49 dias da saída do Egito até a entrega da Torá, porque cada dia seria uma evolução do nada, do zero, do nascimento de Am Yisrael, que é a saída do Egito, até Kabbalat HaTorah, que seria, não vou dizer, não vamos dizer uma perfeição, mas que seria um grau muito alto para conseguir ter o contato direto com a Shekhinah, com a presença divina. Quando a gente conta hoje em dia o Sfirat HaOmer, a gente tem que saber que a gente também, toda vez que a gente conta, a gente vai evoluindo, ou a gente deveria estar evoluindo. Por isso que a gente não é uma questão de esperar receber a Torá, igual é uma questão de esperar o dia que vai acontecer a Copa do Mundo. É uma questão de saber o quanto eu evoluí do começo da contagem. Por isso, em Sfirat HaOmer, a gente conta os dias, cada dia acrescentando um de maneira crescente. E Copa do Mundo, a gente sempre conta quantos dias faltam para chegar de maneira decrescente. Porque no caso de Sfirat HaOmer, eu não estou esperando aquele dia, eu estou querendo me construir. Senão aquele dia que vai chegar, que é Shavuot, não vai valer nada. Agora, a questão é: será que é possível se construir como ser humano, como pessoa, apenas em 50 dias? Muito difícil. Eu acho que ninguém consegue. Mas pelo menos vamos usar o exemplo do Sfirat HaOmer, da construção humana através do tempo, e projetar isso não para 49 dias, mas nos nossos anos de vida, que seja 120, vida longa,
ou que seja menos, que seja 90 dias, que seja uma média, né? Uma média 90 dias para a gente, a Amstrad, que tem uma expectativa de vida maior. E vamos contar os nossos anos. Não vamos deixar os anos passarem e nada ter acontecido. Se você, por algum acaso, no dia do seu aniversário, no dia de Rosh Hashanah, ou no dia de Shavuot, ou algum dia por ano que a gente marca, avaliar e comparar com o que você era no ano passado, deveria ter alguma diferença. Se você é a mesma pessoa, saiba que tem alguma coisa errada e que passou um ano inteiro sem acontecer nada. Qual é a antítese desse conceito? Por exemplo, a Copa do Mundo. O que é a Copa do Mundo? A Copa do Mundo vem nos dizer o seguinte: não passou um ano, já passaram 4 anos. E você tá lá, sentado no mesmo sofá, escutando as mesmas propagandas de cerveja, aquele mesmo narrador, o senhor Galvão. Espero que ele não esteja vendo esse site que está aberto a todos. E tudo igual, a mesma comemoração, o rojão na hora do gol e tudo mais. E se você raciocinar, uau, já passaram 4 anos. 4 anos e eu ainda estou na mesma situação de 4 anos atrás? Deveria. Isso é muito deprimente. E não é 4 anos, são 4, são 8, são 12, para alguns já são 32, 36 e assim por diante. E o mesmo narrador, com o mesmo tom de voz, fazendo as mesmas piadas. Parece que nós estamos presos no tempo. De verdade, eu gosto de Copa do Mundo, eu também assisto a Copa, eu torço, mas eu tomo muito cuidado de estar consciente que aquilo lá eu estou usando para relaxar, mas que eu não sou a mesma pessoa. Eu já evoluí, espero que eu evolua e que daqui a 4 anos eu também seja uma pessoa totalmente diferente. Que isso seja também para vocês. Obrigado.